Êxodo 20, vamos ler o verso 17. Vamos ficar de pé? Êxodo 20, Êxodo capítulo 20, no verso 17. Diz assim a palavra do Senhor: não cobiçarás a casa do teu próximo, não cobiçarás a mulher do teu próximo, nem o seu servo, nem a sua serva, nem o seu boi, nem o seu jumento, nem coisa alguma que pertença ao teu próximo. Podemos ficar sentados. Alguém nesta manhã que não tem uma Bíblia e que gostava de ter? Sim. Alguém que não tem uma Bíblia e que gostasse de ter, nós gostaríamos de oferecer. Se alguém não tiver nesta hora, não tenha vergonha, levante o braço. Nós temos Bíblias, queremos oferecer. Aliás, eu até pediria... Ricardo, chegas-me uma dessas, por favor. É Bíblia para todos, é a tradução em português mais corrente, é uma Bíblia mais fácil de, para quem não está familiarizado com a Escritura. Obrigado. Alguém quer e não tem? Força, Ricardo, aqui, por favor. Aí, isso mesmo. Mais alguém nós temos. É a nossa oferta para vós. Queremos ir até à palavra, dar a palavra a quem não tem. Este é o livro que Deus escreveu e por isso é o livro dos livros. E será uma grande tragédia se alguém entrar nesta comunidade não tendo Bíblia e sair daqui sem uma. E portanto nós queremos agora, estamos a meio do ano, queremos começar a organizar algumas coisas melhor e que de facto nunca aconteça que alguém que não tenha possa sair daqui sem a Bíblia. Seguindo o exemplo do nosso missionário Mark, para quem tem esta tradução... Estamos na página 111, para quem tem esta tradução, o texto, estamos na página 111. Ora, nós começámos a estudar em janeiro os 10 mandamentos. Sabem quantos sermões deu os 10 mandamentos? Houve algumas interrupções, mas têm ideia quantos sermões pregámos? Quantos sermões eu preguei acerca do assunto? 20. Foi 20. Sabias, Miguel? Foi mesmo o espírito. Ainda bem, porque eu tinha medo que alguém começasse a dizer 40 pelo tempo psicológico ter sido maior. Mas foram 20 sermões acerca do 10º mandamento. Hoje é o último domingo do mês de junho e isso significa que no final vamos ter o período de perguntas e respostas. Portanto, se alguém tem alguma pergunta que gostava de fazer, então use no final esse tempo para colocar alguma questão. Nós não damos a certeza de conseguirmos responder, mas pelo menos vamos partilhar algumas coisas uns com os outros. Este tempo tem sido muito bom para o nosso crescimento espiritual. Última vez que vamos fazer o treino, que nos últimos tempos temos que feito sempre. A partir do 10º sermão entramos nos 10 mandamentos propriamente ditos. Os primeiros 10 sermões foi entrar no livro do Êxodo e depois, na segunda metade, então entramos nos mandamentos propriamente ditos e a partir daí fazíamos sempre uma revisão para nos certificarmos que estávamos a crescer em conhecimento dos 10 mandamentos. Por isso, pela última vez, vamos fazer esta revisão com uma voz muito forte, para ficar bonito na gravação também, e as pessoas dizerem que igreja viva. E depois quero ir lá àquela igreja tão viva, não é? E chegam cá e pronto. Percebem-se que foi sincero. Em primeiro lugar, vamos dizer os 10 mandamentos e hoje vamos dizê-los todos juntos. O desafio é, na medida do possível, podermos dizê-los de cor. Se tivermos o texto à frente, podemos lê-lo. Mas o interessante seria conseguirmos dizer de cor. Então, com calma, para nos concentrarmos, o ritmo agora do ano já nos obriga a que nós tenhamos que concentrar mais. Mas vamos dizer, primeiro mandamento, não terás outros deuses diante de mim. Segundo mandamento, terás para ti imagens de semelhança. Terceiro mandamento, não invocarás o nome de Deus em vão, ou não usarás o nome de Deus em vão. Quarto mandamento, lembra o dia de sábado para o santificares. Quinto mandamento, honra a teu pai e a tua mãe. Sexto mandamento, não matarás. Sétimo mandamento, não adulterarás. Oitavo mandamento, não furtarás ou não roubarás. Nono mandamento, não dirás falso testemunho contra o teu próximo, mas podemos dizer apenas não dirás falso testemunho.
que é o equivalente a não mentir, não é? Não mentir. E agora, o último, décimo e último mandamento hoje, não cobiçarás. Então estes são os 10 mandamentos. Queridos irmãos, queridos amigos, seria tão bom que daqui a muito tempo nós ainda os soubéssemos de cor. Portanto, um dos exercícios que eu gostaria de sugerir é, durante o seu dia, de certeza que tem tempo livre, às vezes, entre uma coisa e outra, faça este exercício, lembre-se dos 10 mandamentos, vá dizendo-os, vá relembrando-os, volta e meia, para eles poderem ficar cá e não terem sido apenas uma coisa do primeiro semestre de 2015. Em segundo lugar, nós lembramos, quando dizemos os 10 mandamentos, que o Senhor Jesus fez um resumo dos 10 mandamentos. Então, como é que o Senhor Jesus faz o resumo dos 10 mandamentos? Jesus disse que estes 10 mandamentos podiam ser resumidos apenas em 2, que é amarmos Deus de todo o nosso coração, alma, mente e forças. E, segundo, amarmos o nosso próximo como a nós mesmos. Em terceiro lugar, nós fizemos sempre questão de dizer isto, lembrarmos que nós temos a lei, não fundamentalmente como um limite, não podes passar dali, é verdade que a lei nos dá limites, mas temos a lei fundamentalmente como um sinal da liberdade que recebemos de Deus. E por isso, sempre dissemos, Deus não abriu o mar vermelho aos cumpridores da lei, mas Deus deu a lei às pessoas que atravessaram o mar vermelho. Por causa disso, a obediência aos mandamentos não é uma atitude que nós tomamos para que Deus faça alguma coisa por nós. Deus não esteve à espera que os judeus cumprissem os 10 mandamentos para então lhes abrir o mar vermelho. Não. Pelo contrário, Deus fez com que o povo de Israel saísse da escravidão do Egito pelo mar vermelho, aberto miraculosamente, e só depois então deu os 10 mandamentos. Isto muda a maneira como nós entendemos a obediência. Porquê? Porque a obediência deixa de ser uma realização nossa, para que Deus depois faça alguma coisa, mas a obediência passa a ser uma resposta a Deus. Nós, quando obedecemos, não estamos a realizar alguma coisa para então Deus fazer alguma coisa por nós. Nós, quando obedecemos, neste caso aos 10 mandamentos, nós estamos apenas a responder àquilo que Deus já fez por nós. Logo, nós cumprimos os mandamentos numa atitude que é de obediência e esta obediência necessariamente puxa uma coisa, que é o amor. Por isso é que Jesus, depois no Novo Testamento, continua a explicar isto. Nós obedecemos sempre em amor. Nós cumprimos os mandamentos em amor porque Cristo nos libertou. Nós não cumprimos os mandamentos para que Cristo nos liberte ou para que nos ame. Nós cumprimos os mandamentos porque essa foi a maneira como Jesus, vez após vez, diz, olha, quando vocês me amam, vocês fazem o que eu digo. Quando vocês me amam, vocês cumprem os meus mandamentos. Esta foi a ênfase que Jesus estava sempre a colocar. Logo, nós não estudámos os 10 mandamentos para nos salvarmos cumprindo os 10 mandamentos. Mas nós estudámos os 10 mandamentos porque, sendo salvos por Jesus, nós temos amor por fazer aquilo que Ele diz. Quando nós estamos apaixonados, não é? Por alguém, nós gostamos de fazer a vontade dessa pessoa. E então é uma coisa parecida o que acontece com os mandamentos. Em quarto lugar, nós recordamos que quando chegamos ao quinto mandamento, o quinto mandamento qual é que é? É honra a teu pai e a tua mãe. Nós, quando chegamos ao quinto mandamento, chegamos à segunda tábua dos mandamentos. Isto porque há duas tábuas. A primeira tábua, com os primeiros 4 mandamentos, referem-se aos mandamentos que nos colocam em relação direta com Deus. A segunda tábua, com os 6 últimos mandamentos, falam na relação que nós temos com as outras pessoas à nossa volta. Por isso, Jesus resumiu os mandamentos daquela maneira. Amar Deus todo o nosso coração e amar o nosso próximo como a nós mesmos. Não é possível eu amar Deus e isso não mudar o meu comportamento com os outros. Sempre que eu amo a Deus, isso significa uma transformação no modo como eu me relaciono com os outros. Em quinto lugar, última coisa que gostava antes de entrarmos propriamente no 10º mandamento. Nós falámos no mandamento anterior, qual foi o mandamento anterior? Foi, não dirás falso testemunho. Nós, uma das coisas que falámos há 15 dias, foi que nós passámos das proibições que envolviam ações para proibições que envolvem palavras ou pensamentos. A proibição do 9º mandamento, a dizer, não mentirás,
É, tem a ver com as nossas palavras. Já não tem apenas a ver com as nossas ações. Tem a ver com as coisas que nós dizemos. Claro que dizer alguma coisa também é uma ação. Mas agora que estamos no 10º mandamento, não cobiçarás, a fasquia ainda sobe mais. Passou das palavras para o pensamento. O catecismo que nós usamos, o catecismo da New City, aliás, ele está domingo após domingo, na 4ª página do boletim, vem uma das perguntas, hoje é a pergunta número 36, mas na pergunta, nas perguntas iniciais, neste caso é na 11ª pergunta, diz assim, o que é que Deus requer no 9º e 10º mandamento? Não, aliás, na 12ª pergunta, sim, o que é que Deus requer no 9º e 10º mandamento? E como é que nós aprendemos no nosso catecismo? Os meninos que sabem o catecismo, ajudem-me. O que é que Deus requer no 9º e 10º mandamentos? 9º, que não mintamos ou enganemos, vimos há duas semanas, e 10º, que sejamos contentes, não invejando ninguém. Então, esta é uma das maneiras que nós temos para resumir o 10º mandamento que diz não cobiçarás. É não, que sejamos contentes, não invejando ninguém. Para irmos à base deste mandamento, temos de novamente compreender os sims por trás dos nãos. Porque uma boa parte dos mandamentos começa com um não faças alguma coisa. Ora, nós temos insistido nesta ideia. Para percebermos aquilo que não devemos fazer, temos de perceber aquilo que devemos fazer. Por trás de um não dos 10 mandamentos está sempre um sim a Deus. Ora, nós somos chamados a dizer não à cobiça porquê? Porque a relação que temos com Deus, a relação que nós temos com Deus, deve ser aquilo que nos impede de desejar outras coisas além desta relação com Deus. O sim por trás do não do 10º mandamento, o sim que está por trás do não cobiçarás, é o sim ao contentamento que nós devemos ter com Deus. Aliás, o Miguel hoje escolheu este hino que nós acabámos de entoar, porque ele é um hino que exprime a nossa satisfação em Cristo. Cristo sempre, Cristo somente. Posso confessar que eu não conhecia este hino. Não é? Alguns dos irmãos, com mais experiência aqui da Segunda Igreja, conheciam-no. Se calhar eu diria que a maioria nunca o tinha cantado. Eu não me lembro de alguma vez ter cantado. Aliás, eu vou sugerir que no final nós possamos voltar a repetir esse hino, porque é um hino que diz o quê? É que a pessoa afirma que Cristo para sempre e Cristo somente. Cristo é tudo aquilo que eu preciso. Ora, reparem, entrando na questão da cobiça, o sim por trás do não cobiçarás é um sim a eu sentir-me contentado, sentir-me satisfeito na minha relação com Deus, de um modo tal que eu não preciso de procurar outras coisas para substituírem essa relação. Estou a resumir muito e assim parece fácil. Por isso, temos de ir mais um bocadinho à palavra para perceber melhor o que é cobiça. Rapidamente, vamos até definições de cobiça. Eu vou dar 3 exemplos de definições da cobiça. 3 modos como nós podemos resumir a palavra cobiça. Resumir aquilo que cobiça quer dizer. Um deles está no nosso boletim, na 3ª página. Nós, nesta parte, para reflexão, gostamos de usar o raciocínio de outros homens ou outras mulheres ao longo da história que pensaram sobre estas coisas. Para nos lembrar que nós aqui, queridos irmãos, isto é muito importante. Quando nós ouvimos a pregação da palavra, e neste caso para mim que estou a pregar a palavra, eu não estou a inventar a roda. Há 2000 anos de tradição cristã, onde as pessoas já pensaram muito mais e às vezes muito melhor do que nós estamos a pensar. Logo, nós gostamos de ir focar alguns exemplos que digam o que esta pessoa disse acerca do assunto. Ora, a primeira definição que eu gostaria de partilhar com os irmãos de cobiça é uma definição muito simples, de Agostinho. Agostinho dizia assim, a cobiça é querer ter mais do que é suficiente. Sempre que nós queremos mais alguma coisa do que é suficiente, Agostinho dizia, isso é cobiçar. Cobiça é querer ter mais do que é suficiente. Outra definição de cobiça, e essa não está aí, aliás, essa também está aí no nosso boletim, na 3ª página.
A palavra grega pleonexia pode ser usada para explicar o que é que cobiça quer dizer. Aliás, a palavra grega pleonexia é usada na carta que o apóstolo Paulo escreve aos Colossenses, no capítulo 3. E a palavra pleonexia no grego quer dizer um desejo incontrolável de ter o mundo. Há outras definições possíveis, mas esta é uma das definições. Pleonexia quer dizer um desejo incontrolável de ter o mundo. E nesse sentido, ajuda a explicar o que é que a cobiça é. Um desejo incontrolável de ter o mundo. Uma terceira definição, eu acho uma definição muito engraçada, e é uma definição da própria Bíblia. Aliás, vamos folheá-la, é só um verso, vamos usar bem o nosso tempo. Vamos ao livro de Provérbios, no capítulo 30. E é para, dá para fazer aquilo que o Marco fez e eu fiquei com inveja, que é ele dizendo o número da página. Não é? Provérbios 30, para quem tem a tradução da Boa Nova, página 749. Quem tem esta tradução da Bíblia, aliás, não é Boa Nova, a Bíblia para Todos, página 749. Provérbios 30, 15. Eu vou ler primeiro na tradução antiga e depois na tradução nova. Neste texto há uma definição muito engraçada acerca do que a cobiça pode ser. Na tradução antiga, João Ferreira de Almeida diz assim: a sanguessuga tem duas filhas, dá. Sanguessuga tem duas filhas, dá. Na tradução da Bíblia para Todos, diz assim: a sanguessuga tem duas filhas que se chamam dá-me. Sanguessuga tem duas filhas que se chamam dá-me. Dá-me é o nome de uma, dá-me é o nome da outra. Então, eu espero que os irmãos tenham percebido a graça que a Bíblia tem nestas coisas. Quando nós pensamos em cobiça, esta talvez seja das explicações mais certeiras que a própria Bíblia dá para explicar o que é que a cobiça pode ser. Eu não sei se todos os peninos sabem o que é uma sanguessuga. É natural que não tenham sanguessugas lá por casa, pelo menos biológicas mesmo a sério. Mas nunca ninguém vos chamou sanguessuga. Também é bom sinal. É sinal que... Uma sanguessuga é um bicho, eu não sei explicar bem. Aliás, a minha explicação vai ser muito insuficiente. Mas a sanguessuga é basicamente um bicho que se quer juntar a nós, para quê? Para nos, como o nome indica, nos sugar o quê? O sangue. Hã? E então é um bicho que nos suga o sangue. Gostam da ideia de um bicho que nos suga o sangue? Não é muito agradável, pois não? Logo, quando nós falamos em cobiçar, é uma coisa parecida como um bicho que se prende a alguma coisa para sugar o sangue. Claro que nós também podemos nos lembrar de outros bichos que nos sugam o sangue. Que são, né, agora no verão é fácil. O que é que geralmente há um bicho no verão que nos suga o sangue? As carraças. É bem verdade. Cada criança fala da sua experiência, não é? Nós lá em casa não temos melgas, mas temos carraças. Então o Joaquim diz, a carraça, sem dúvida. É uma preocupação cotidiana da família Cavaco. A carraça, eu acho que tirou o sangue também, não é? Também nos tirou o sangue. Mas não era a carraça que eu estava a pensar, as melgas, não é? As melgas. Portanto, os irmãos orem pela família do pastor. Ok, estas são definições possíveis de cobiça. Como é que nós podemos saber se cobiçamos? E aqui... Continuem com os vossos olhos, por favor, na página 3 do nosso boletim. Como é que eu posso saber se eu cobiço? Thomas Watson era um puritano inglês do século XVII e ele dava 6 exemplos. Como é que eu posso saber que cobiço? Primeiro exemplo, eu cobiço quando os meus pensamentos estão tomados pelas coisas do mundo. Quando a minha cabeça está tomada pelas coisas do mundo, eu sei que cobiço. Segundo exemplo, eu cobiço quando me dou a mais trabalho pelas coisas da terra do que pelas coisas do céu. Isso é sinal que, de certeza, eu cobiço. Terceiro exemplo. Eu cobiço quando todo o meu discurso é sobre as coisas da terra. É sobre a terra. É sinal que eu cobiço. Quarto exemplo. Eu cobiço quando, pelo amor das coisas terrenas, me afasto das coisas celestes. Sem dúvida é sinal que eu cobiço. Quinto exemplo. Eu cobiço quando me sobrecarrego com os negócios do mundo. Quando fico mesmo muito, muito, muito atarefado com os negócios do mundo. É sinal que, sem dúvida, eu estou a cobiçar. Sexto e último exemplo que Thomas Watson dá. Eu cobiço quando eu uso todo o tipo de meios, incluindo meios desonestos, para obter aquilo que eu quero. Eu cobiço quando uso todo o tipo de meios, incluindo meios desonestos, ilegais,
para ter aquilo que eu quero. Ora, quem é que consegue escapar desta lista de 6 exemplos todos? Nós estamos aqui. Eu espero que ninguém, depois de ouvir estes exemplos de Thomas Watson, dizer, eu consigo escapar. Todos nós nos revemos nestas atitudes que explicam o que é que a cobiça pode ser. Agora, eu queria chamar rapidamente para 2 características acerca da cobiça. Há muitas coisas que podiam ser ditas, portanto, nós não podemos dizer tudo, mas algumas coisas seriam importantes. 2 características acerca da cobiça. A primeira característica da cobiça é que ela é um pecado subtil. A cobiça é um pecado subtil. Reparem, a cobiça pode usar batina. O que é batina? Os mais pequenos sabem o que é. Sabem o que é uma batina? Nós não usamos batina, mas há algumas igrejas que, se vocês forem, podem ver pessoas que estão a dirigir o culto e têm umas roupas esquisitas. Já uma vez viram pessoas em igrejas diferentes com roupas diferentes? Nunca viram? Isso é uma batina, mas pode ser uma batina. Há igrejas evangélicas onde o pastor usa toga ou usa batina. Ora, quando se diz que o pecado da cobiça usa batina, quer dizer que o pecado da cobiça é um pecado que sabe disfarçar-se muito melhor do que os outros pecados. E é por isso que quando nós entramos no pecado da cobiça, nós dissemos que a exigência se torna ainda maior. Porquê? Porque eu posso ser alguém que cobiça, mas aparentar que não cobiço. Ao passo que, por exemplo, há pecados que são muito mais difíceis de disfarçar. Por exemplo, se eu matar alguém, eu posso querer disfarçar que matei alguém, e posso até disfarçar, mas é um bocado mais difícil de disfarçar. Ora, a cobiça, como acontece cá dentro, nos nossos pensamentos, é um bocado muito subtil. É um bocado que pode usar batina. Pink dizia assim: o facto de nos ser proibida a cobiça é sinal que esta lei dos 10 mandamentos é de facto divina. Porque em nenhum lado se pede uma coisa como aqui. Ou seja, só mesmo Deus pode saber que nós cobiçamos, porque nós conseguimos disfarçar junto dos homens e das mulheres, nós conseguimos disfarçar junto das pessoas à nossa volta que cobiçamos. E nesse sentido, atenção, quando nós falamos no 10º e último mandamento, é importante nós termos a noção que a cobiça é um pecado subtil e que nesse sentido é um pecado que pode ser mais perigoso do que todos os outros. Nós não podemos subestimar a inteligência da cobiça. A segunda característica da cobiça é que ela é um pecado que seca tudo à sua volta. Aliás, vamos só voltar ao texto para percebermos uma coisa. Quando o 10º mandamento diz para nós não cobiçarmos, ele dá exemplos. O que é que ele diz? Não vais cobiçar a casa do teu próximo, não deves cobiçar a casa do teu vizinho, não deves cobiçar a mulher do teu vizinho. Isto faz-nos lembrar o mandamento de não adulterar. Não deves cobiçar os empregados do teu vizinho. Não deves cobiçar o boi do teu vizinho. Atenção, não deves cobiçar... Eu sabia que havia alguns irmãos que iam começar a fazer uma segunda leitura. Estava a pensar já em casa. Eu vou dizer esta frase e as pessoas vão começar a rir. Não deves cobiçar como é que isto explica? Sim, não deves cobiçar o boi do teu vizinho, mas não deves cobiçar quando o teu vizinho tem um boi. E não deves cobiçar o boi dele. Não deves cobiçar o jumento do teu vizinho, quando o teu vizinho tem um jumento, não deves cobiçar. Aliás, uma das maneiras que nós podíamos adaptar é não deves cobiçar as posses, os negócios do teu vizinho. Não deves cobiçar coisa alguma que pertença ao outro. Agora reparem, com uma descrição de tantos exemplos, é óbvio que Deus está a dizer é que nós não devemos cobiçar coisa alguma. Agora, vamos para a segunda característica do pecado da cobiça, tendo em conta isto que acabámos de dizer. A cobiça é uma coisa que seca tudo à sua volta. A cobiça é um pecado que seca tudo à sua volta. E é a partir desta convicção que se diz que a cobiça, sendo o último dos 10 mandamentos, quebra-os todos de uma vez só. A cobiça é como se quebrasse todos os mandamentos de uma vez só. Para justificar esta ideia de que a cobiça seca tudo à sua volta, por um lado a cobiça é subtil, por outro a cobiça seca tudo à sua volta. Vou dar 3 exemplos de como nós podemos perceber como a cobiça é uma coisa tão radical. Em primeiro lugar, nós compreendemos melhor a secura radical que a cobiça provoca quando nós lemos as palavras de Jesus em Mateus 6:24. Não precisam de abrir. As palavras de Jesus em Mateus 6:24. O que é que Jesus diz nessa altura? Estamos a falar
para aqueles que tiveram na escola dominical. Estamos a falar de Mateus 6, 24, quer dizer que Jesus estava no meio do Sermão do Monte. O Sermão do Monte é um grande discurso que Jesus tem e em Mateus está no capítulo 5, no capítulo 6 e no capítulo 7. Então, Sermão do Monte. Estamos a meio do Sermão do Monte. E o Senhor Jesus diz assim, para nós compreendermos bem a secura radical do pecado da cobiça. Ninguém pode servir a dois senhores, diz o Senhor Jesus, porque ou há de aborrecer-se de um e amar ao outro, ou se devotará a um e desprezará o outro. Não podeis servir a Deus e às riquezas, ou a mamon, que no fundo representa o nosso amor ao dinheiro. Os irmãos estão a acompanhar-me, os amigos estão a acompanhar-me, a ideia é... Para que nós entendamos o modo como a cobiça seca tudo à sua volta, é que Jesus coloca a coisa em termos de ou isto ou aquilo. Ou serves a Deus ou serves o dinheiro. Segundo exemplo na Bíblia, que nós podemos perceber como a secura seca tudo à sua volta. As palavras do apóstolo Paulo na primeira carta a Timóteo, capítulo 6, verso 10. Não precisam de ir até lá, eu vou ler. Paulo diz assim a Timóteo, porque o amor do dinheiro é a raiz de todos os males. E alguns nessa cobiça se desviaram da fé e a si mesmo se atormentaram com muitas dores. Percebem? Mais uma vez. É quando nós nos apercebemos que a cobiça seca a tudo à sua volta que o apóstolo Paulo pode dizer uma coisa que às vezes nos parece estranha dizer. Mas nem todos os pecados são acerca do dinheiro. Mas reparem o que é que o apóstolo Paulo está a querer dizer. É uma coisa semelhante ao que Jesus estava a querer dizer. A cobiça leva-nos sempre a um ponto que ou é uma coisa ou é outra. Ou é a Deus ou é a mamon. Ou é Deus ou as riquezas. Ou, como o apóstolo Paulo explica, neste sentido, o amor a querer ter as coisas, o amor às riquezas, é a origem de todo o mal. Terceiro exemplo ainda, na Bíblia, de como nós podemos compreender que a secura é uma coisa, que a cobiça é uma coisa que seca tudo à sua volta. Em Mateus 4, verso 8 a 9, não precisam de ir até lá, eu leio o texto. Alguém tem uma ideia, Mateus 4, 8 a 9, qual é o episódio que está a ser lido? Alguém consegue memória pensar nisso? Mateus 4, logo no início do ministério de Jesus, mesmo no início, aliás, é ainda antes do início, é a seguir que ele vai começar a trabalhar. É um evento fundamental na vida de Jesus, em que Jesus, ainda antes de começar a trabalhar, ele foi batizado e agora está a ser tentado por Satanás. Reparem o que é que Satanás diz a Jesus, que nos ajuda a perceber o modo como a cobiça seca tudo à sua volta. Jesus é levado pelo diabo a um monte muito alto. E Satanás mostrou-lhe todos os reinos do mundo e a glória deles e lhe disse, tudo isto te darei se prostrado me adorares. A lógica da cobiça é radical. O amor por ter o mundo e as suas coisas é tal que apaga tudo à sua volta. Por isso é que a última tentação, no Evangelho de Mateus, que Satanás coloca a Jesus, é acerca disto, de ter a glória do mundo. Querer ter o mundo. É a grande tentação, a última, a terceira, no Evangelho de Mateus. Se tu queres ter a glória do mundo, só tens de fazer uma coisa. Isto tudo é teu. Tens de me adorar. Portanto, o que eu quero reforçar com os irmãos é que quando nós falamos na cobiça, nós falamos de facto de um pecado que nesse aspecto não há nuance. É tudo ou nada. É tudo ou nada. Seca tudo à sua volta. Daí que a Bíblia, sempre que fala nestas coisas, é tão simplista. Simplista e ainda bem. Mas a Bíblia coloca as coisas de uma forma muito simples. Ou é isto, ou é Deus, ou é as riquezas. E nós dizemos, ai, que dicotomia. Não, tem, não há hipótese de escolher uma via intermédia. A Bíblia diz, ó, Deus, ou as riquezas. Logo a seguir o apóstolo Paulo diz, o amor ao dinheiro é a origem de todo o mal. E, ai, que exagero, que simplificação. Não é? Nossa tendência é reagir assim. E por último, Satanás a dizer, queres ter a glória do mundo? Tens de me adorar. Portanto, a cobiça seca tudo à sua volta, porque a cobiça é uma coisa que nos faz querer o mundo de uma maneira incansável. Nós não nos cansamos de desejar as coisas. E, nesse sentido, ficamos secos quando cobiçamos. Nesta série dos 10 mandamentos que nós estamos a terminar, nós temos tentado, sempre que possível, procurar no Sermão da Montanha, neste grande discurso de Jesus, as palavras que Jesus usou para comentar alguns dos mandamentos. E, mais uma vez, encontramos Jesus a explicar mais profundamente
o que Deus pretendia nos 10 mandamentos. Isto ajuda-nos a explicar que a Bíblia está em arco, a Bíblia converge. O Velho Testamento não é uma coisa diferente do Novo Testamento. E aqui ajuda, quando nós lemos Jesus a falar sobre os mandamentos, percebemos que ele está a explicar melhor aquilo que os 10 mandamentos já tinham dito. Reparem aí, Mateus 6, 19 a 21. E agora, sim, se puderem ir até lá, vale a pena. Mateus 6, 19 a 21. Se é Mateus 6, continuamos no Sermão do Monte, onde temos ido constantemente. Mateus 6, 19 a 21. Página 1094, para quem usa a Bíblia para todos. Página 1094. Jesus vai dizer palavras que funcionam como um antídoto, como um remédio para a cobiça. Todos nós nos identificamos como pessoas que desejam querer ter coisas. Os mais pequeninos. Vocês desejam às vezes querer ter coisas que não querem, não desejam? Ninguém escapa. Todos nós desejamos querer ter coisas que não queremos. Agora reparem o modo como o Senhor Jesus nos ajuda. O Senhor Jesus diz assim, e vou ler agora na tradução Bíblia para todos, versículos 19 até ao 21. O Senhor Jesus diz, não se preocupem em juntar riquezas neste mundo, onde a traça e a ferrugem destroem, e onde os ladrões assaltam e roubam. Preocupem-se antes em juntar riquezas no céu, onde não há traça nem ferrugem para as destruir, nem ladrões para assaltar e roubar. Onde estiver a vossa riqueza, aí estará o vosso coração. Onde estiver a vossa riqueza, aí estará o vosso coração. O remédio para a cobiça não é fundamentalmente nós desejarmos menos as coisas do céu. Também passa as coisas da terra. Também passa por aí. Mas fundamentalmente o remédio para a cobiça é nós desejarmos as coisas que existirão na eternidade. Nesse sentido, as coisas do céu, aquelas que existirão na eternidade. Quanto mais, vamos dizer, deixem-me usar com liberdade esta palavra, quanto mais nós cobiçarmos as coisas que vão continuar a existir na eternidade, menos espaço nós vamos ter na nossa vida para desejarmos aquelas que não vão continuar a existir na eternidade. E era isto que o Senhor Jesus estava a dizer. Onde estiver a tua riqueza, aquilo que tu valorizares, vai ser o sítio onde vai estar o teu coração. Tu vais viver de acordo com aquilo que queres ter. Se tu quiseres ter aqui as coisas que vão continuar no céu, se tu quiseres ter aqui as coisas que vão continuar no céu, essas coisas nunca vão desaparecer, essas coisas são impossíveis de ser roubadas, não ganham ferrugem, não se estragam. Se tu quiseres ter aqui as coisas que no céu não continuam, vais ver elas a ficar com ferrugem, podem ser roubadas, muita preocupação que vem daí. Jesus está a sublinhar o sim que permite obedecer ao não do 10º mandamento. Querer mais Deus é querer menos aquilo que não nos pertence. Sei que simplifico muito, mas reparem. O que Jesus está a dizer é, quanto mais tu quiseres Deus e as coisas de Deus, menos tu vais querer as coisas que não te pertencem. Quanto mais tu quiseres Deus e as coisas de Deus, menos tu vais querer as coisas dos outros que não são tuas e que naturalmente te sentes tentado a ter. Agora, queremos terminar, mas há uma coisa que é fundamental nós compreendermos e nós não temos como aprofundar muito, mas é fundamental falarmos nisto. Jesus não quer que nós sejamos estoicos. Alguém sabe o que é um estoico? Estoico era uma corrente filosófica grega que basicamente dizia que a pessoa verdadeiramente inteligente e sábia é aquela que dá valor às coisas quê? Às coisas espirituais. Logo, a pessoa que sabe que as coisas espirituais são boas, o que é que vai fazer com as coisas materiais? Vai desprezá-las. Deixem-me dizer, queridos amigos, queridos irmãos, há muitos cristãos a confundir cristianismo com estoicismo. Nós não somos chamados a sermos estoicos, a achar que o material, que as coisas materiais são más. Nós não acreditamos que as coisas criadas são más. Porquê? Porque as coisas criadas foram criadas por um Criador. O Criador que criou o mundo e o encheu de criaturas foi o nosso Deus. Ele não é contra as coisas físicas, porque foi Ele que teve a ideia de criar coisas físicas
cujo significado está abraçado com as coisas espirituais. Ninguém deve ser chamado a sentir-se estoico hoje. Jesus não quer que nós desvalorizemos as coisas físicas. Porque quem criou as coisas físicas foi Deus. Para aqueles que vão começar a passar férias, e foi o caso para nós, para a nossa família esta semana, nós estávamos literalmente mergulhados em tanta beleza à nossa volta, que é muito bom sinal que nós, quando estamos mergulhados em beleza à nossa volta, nós sintamos vontade de louvar mais Deus. Porque as coisas físicas não são más. Antes, pelo contrário, as coisas físicas foram feitas para nós podermos ter prazer nelas e, quando temos prazer nelas, louvarmos o Criador. Como o apóstolo Paulo disse na primeira carta aos Coríntios 10, 31, Paulo diz assim: quer comais, quer bebais, ou façais outra coisa qualquer, fazei tudo para a glória de Deus. E aqui eu gostaria, se quiserem tomar nota, tomem, mas para mim eu creio que é um ensino fundamental a retermos hoje. Nós somos chamados a fazer todas as coisas para a glória de Deus, não a tirarmos a glória de Deus de todas as coisas. Nós somos chamados a fazermos todas as coisas para a glória de Deus e não a tirarmos a glória de Deus de todas as coisas. Portanto, quando nós estamos a falar no pecado da cobiça, nós não deixamos de cobiçar porque passamos a desprezar as coisas materiais. Se alguém vai lutar contra a cobiça, desprezando as coisas materiais, vai a caminho de sérias desilusões. Eu não sou chamado a não cobiçar, por exemplo, a casa do meu vizinho, interiorizando entre mim: é muito feia, é muito feia, é muito feia, é muito feia. Eu não sou chamado a não desejar, não é muito a minha preocupação, mas eu não sou chamado a não desejar o carro do meu vizinho, dizendo: o motor é péssimo, o motor é péssimo, o motor é péssimo, o motor... péssima compra, péssima compra, péssima compra. E grande parte das vezes, os cristãos querem responder a tentações humanas caindo noutras tentações. Que nesse aspecto é o diabo, convence-nos a nós que nós vamos resistir a uma tentação caindo numa que é queremos desvalorizar aquilo que é físico e que não é necessariamente mau. Dividir a realidade entre coisas boas espirituais e coisas más materiais é tirar a glória de Deus àquilo que Ele criou. Não cobiçar não é desprezar as coisas materiais. Agora, claro que isto nos traz um problema que nós não vamos conseguir resolver hoje, mas eu gostaria que nós tivéssemos a noção dele. Quando nós somos chamados a não cobiçar, que ninguém saia daqui a usar este esquema. Ah, eu agora tenho de me desinteressar das coisas que são boas. Porque é quando eu ficar muito desinteressado, muito a leste daquilo que é bom no mundo, que eu vou desejar mais as coisas de Deus. Jesus não nos chama a isso. Nós não rejeitamos a cobiça anestesiando-nos para as coisas do mundo. Não se rejeita a cobiça desprezando o mundo enquanto criação de Deus. Deus e o diabo não são opositores em termos de o primeiro desprezar o mundo e o segundo valorizá-lo. Deixem-me repetir isto. Deus e o diabo não são inimigos e no canto esquerdo, Deus, aquele que despreza o mundo, vai lutar agora contra o diabo, aquele que dá valor às coisas boas do mundo. Logo, se tu estás por Deus, não tens prazer nenhum nas coisas do mundo. Se estás com o diabo, és a pessoa que se diverte mais no mundo. Isto é um pensamento gnóstico, é um pensamento dualista, não é um pensamento cristão. Não era isso que Jesus queria que nós fizéssemos. Porque quem criou o mundo foi Deus e não foi o diabo. Quando Jesus nos manda juntar tesouros nos céus, é como se Jesus nos mandasse descobrir na terra aquilo que aqui já tem valor e que vai continuar a ter valor no céu. É isso que o Senhor Jesus está a dizer. O Senhor Jesus não está a sugerir é físico, não serve para nada. Estás a comer, sabe-te bem, cospe fora. Porque sabem que em muitas alturas da história do cristianismo, as pessoas tentavam ser virtuosas engolindo a comida depressa. Um homem que eu gosto muito, Pascal, fazia isto. Engolindo a comida depressa para não sentir prazer. Pascal era mais inteligente do que todos nós juntos. Hã?
Era mesmo um filósofo francês muito inteligente. Mas aí, nesse sentido, havia às vezes mais influência do dualismo grego do que do cristianismo. Os cristãos não são aquelas pessoas que fingem que não há coisas boas e que não há prazeres no mundo. Antes, pelo contrário, os cristãos sabem que as coisas são boas no mundo porque foi Deus que as criou. Logo, o que Jesus está a dizer é: vai para o mundo e percebe como as coisas boas do mundo são boas, porque eu que sou o Deus que junta espírito e matéria, as fiz assim. E de cada vez que tu percebes nas coisas do mundo, nas coisas físicas do mundo, valores que vão continuar, tu vais estar a juntar tesouros nos céus. De cada vez, por exemplo, é o que me ocorre, até por causa das férias, de cada vez que eu invisto parte do meu tempo com irmãos na fé, à mesa, tomando uma boa refeição, comendo um bom almoço, bebendo um bom vinho, eu estou a saborear uma coisa da terra cujo valor espiritual vai continuar no céu. Não no sentido em que nós vamos ter vinho no céu da mesma maneira que temos aqui. Mas nós sabemos que o vinho que existe aqui, que a boa comida que existe aqui, é apenas um aperitivo da grande boda que o Cordeiro tem para nós. Portanto, quando eu invisto em estar um bom tempo com os meus irmãos na fé, numa boa refeição, se chegasse lá um crente zangado a dizer: para que é que vocês gastaram tanto tempo, tanto dinheiro a comer? Já viram? Isso não serve para nada, essa comida não vai chegar ao céu. Não, o que nós temos de perceber é que o valor dessa comunhão vai continuar no céu. E quando falo entre amigos crentes, falo com amigos descrentes. Nós agora esta semana fizemos amizade com uma família, eles não são cristãos evangélicos, então tivemos no jantar, um jantar cheio de coisas boas, peixe assado na hora, e são valores. Aquele peixe assado, de facto, não vai lá estar no céu. Mas o valor, o prazer que eu retiro dele, é um valor de eternidade. Porque eu vou comer no céu, no sentido em que nós somos chamados para esperarmos pelas bodas, pelo casamento entre Jesus e a Igreja, que vai ter uma grande festa. Por isso, quando nós tomamos a ceia do Senhor, quando nós comamos o pão, e eu quero usar bem a palavra, queridos irmãos, mas percebam, há até, quero usar bem a palavra, até porque geralmente ela é usada na Bíblia com um sentido negativo. Mas há um lado quase sensual, quando eu digo sensual no sentido de sentidos. Quando nós comemos o pão e bebemos o vinho na ceia do Senhor, nós estamos a dizer: que bom! Deus é Criador e fez pão que é bom para nós, fez vinho que é bom. Nós não estamos a ser estoicos, nós estamos a afirmar que Deus é bom. Reparem, quero terminar. Reparem como é que Jesus pega na tentação que o diabo lhe colocou. E vamos para o último texto de nós hoje, Mateus 4. Mateus 4. A tal tentação que nós já referimos, quando o Satanás está a tentar Jesus. Mateus 4. Para quem está aqui, página 1090. Para quem está na Bíblia, para todos. O diabo disse no versículo 9, mostrou-lhe dali todos os países do mundo com as suas grandezas. E disse: tudo isto darei se de joelhos me adorares. Como é que Jesus respondeu? Vamos, como é que Jesus respondeu? Jesus não respondeu ao diabo dizendo: não há glória nenhuma nos reinos do mundo. Quando o diabo lhe disse: olha, se tu queres ter acesso a isto, só tens de me adorar. Reparem o que é que Jesus não disse. Jesus não se virou para ele e disse: ó Satanás, tu és mesmo tonto. Isto vai tudo passar. Isto o mundo, isto não tem glória nenhuma. Isto aqui a nada já não existe. Repare o que Jesus disse. Jesus disse uma coisa diferente. Ele disse: vai-te, Satanás. Retira-te, Satanás. A Escritura diz: adorarás o Senhor teu Deus e só a Ele prestarás culto. O que é que isto quer dizer? Nós percebemos a glória do mundo. Ou melhor, colocar desta maneira: percebermos a glória do mundo porque Ele nos pertence é a proposta de Satanás. O que Satanás nos sugere foi aquilo que ele sugeriu ao Senhor Jesus: é, olha, tu vais perceber a glória destas coisas, isto vai ser o teu Deus que tu me adores. Portanto, o que o diabo nos tenta é: nós vamos perceber a glória do mundo quando o mundo é nosso. Por isso é que a nossa tendência na cobiça, no nosso coração, é nós desejarmos coisas. Porque nós pensamos assim: quando aquilo for meu, eu vou saber aquilo que vale.
Reparem o modo como Jesus respondeu. Jesus volta a coisa ao contrário contra o diabo. E o que é que Jesus diz? É quando adoramos a Deus que podemos perceber a glória que existe nos reinos do mundo. É quando adoramos o Criador dos reinos do mundo que nós podemos perceber a glória que efetivamente o mundo tem. A glória dos reinos do mundo está no facto deles pertencerem ao Criador. Há uma canção dos Heróis do Mar que diz: a glória do mundo está no mistério do Senhor. Não sei se ouviu os Heróis do Mar aqui há uns anos, mas e é uma frase: a glória do mundo está no mistério do Senhor. A glória das coisas não está no facto de elas nos pertencerem, mas a glória das coisas do mundo está no facto de elas pertencerem a Deus. Há uma maneira certa para nós, criaturas, de termos o mundo. O que Jesus nos está a dizer, há uma maneira certa para mim de ter o mundo. Essa maneira certa de ter o mundo é reconhecermos que ele realmente pertence a quem? A Jesus, que ele realmente pertence a Deus. Por isso, o nosso céu não vai ser uma existência espiritual e sem corpo. Nós não vamos para o céu para tocar a harpa. Mas o céu, a eternidade que a Bíblia fala, são novos céus e novas terras onde nós teremos novos corpos e nós vamos poder usufruir da criação recriada, porque ela aí pertence já perfeitamente a Deus. Por isso é que vai ser melhor ainda do que espetacular. Vai ser melhor ainda do que espetacular. Porque vai ser uma coisa espiritual, mas vai ser uma coisa física. Não da maneira como o nosso corpo hoje é, mas de uma maneira física ainda melhor. O sim por trás do não há cobiça do 10º mandamento é um sim ao facto de Jesus ser Senhor. E consequentemente abraçar um contentamento no Senhor Jesus. Jesus, isto tudo o que eu desejo pertence a Deus. E eu sinto-me contente por não ter de ter as coisas para usufruir delas. Reparem nisto. Eu sinto-me contente porque eu não tenho de ter as coisas para usufruir delas. Eu só preciso de reconhecer que as coisas pertencem todas a Cristo e aí eu posso usufruir das coisas. Deixamos de cobiçar não porque as coisas que cobiçamos são necessariamente más em si, mas porque o proprietário último das coisas é o Senhor Jesus. Temos o caminho aberto para não cobiçarmos quando reconhecemos que tudo pertence a Cristo. Aí temos espaço para a relação certa com as coisas do mundo, que não é a da cobiça, mas é a da gratidão. Quando nós temos um dia bonito, nós dizemos: obrigado, Senhor, que dia fantástico. O dia não me pertence a mim, pertence a ti. Tu deste-me e eu sou grato por ele. Tu és o proprietário dos meus dias. Temos uma boa refeição. Obrigado, Senhor, que boa refeição. Eu, de facto, ingeria, mas ela é boa porque, em último grau, tudo te pertence. E eu apenas recebo aquilo que tu me dás. De cada vez que as coisas nos possuem a nós, de que nós cobiçamos e, no certo sentido, sentimos-nos na posse das coisas que cobiçamos, de cada vez que as coisas nos possuem a nós, em vez de nos levarem ao proprietário, que é Cristo, é sinal que nós as cobiçamos, de facto. A solução é termos connosco o proprietário para que nos possamos relacionar com as coisas da maneira certa. Hoje nós não vamos sair daqui a dizer: eu tenho de me fustigar cada vez que eu gostar de uma coisa. Ah, tive vontade de comer, fustiga-te. Tive vontade de beber, fustiga-te. Tive vontade de... fustiga-te. Bate. Inferte. Golpes. Essa é a resposta que os gregos dão, porque achavam que as coisas materiais eram más. A resposta que Cristo dá é o contrário. É nós sabermos todas as coisas que eu tenho à minha volta, quando são certas, eu posso ter um relacionamento com elas, desde que eu reconheça que o proprietário delas é Cristo. Reparem, por isso é que o Senhor Jesus diz neste discurso, no Sermão do Monte, aquelas palavras que nós às vezes gostamos de cantar. O que é que o Senhor Jesus diz? Buscai primeiro o reino de Deus e todas as outras coisas vos serão acrescentadas. Se vocês quiserem relacionar-se com o proprietário, vocês vão relacionar-se com as coisas que são do proprietário. Elas vão vos ser acrescentadas. Se vocês quiserem ser os proprietários, vocês vão ser escravos das coisas que querem ter. E por isso é que a pleonexia é um desejo de querer ter o mundo de uma maneira que nós nunca ficamos satisfeitos. E deixem-me dizer, queridos irmãos, agora podemos ficar aqui e não saímos daqui. Temos de sair.
Mas alguns de nós sentem isso na vossa vida, eu sinto na minha. Às vezes houve coisas que nós desejámos durante muito tempo, muito tempo, muito tempo. Anos, passámos anos a desejar alguma coisa, a cobiçar. A pensar, quando eu tiver aquela coisa, aí é que finalmente eu vou saber quem eu sou, eu vou ser feliz. Sabem qual é o choque? É que quando Deus permite que nós tenhamos essa coisa e nós nos apercebemos que isto não me chega, eu agora quero continuar a querer outras coisas além desta. Já aconteceu na minha vida. Porque é o nosso desejo insaciável ter o mundo, é o desejo de Satanás. É o desejo de que só vais aproveitar a vida enquanto ela te pertencer, enquanto ela for tua, enquanto fores o proprietário. O Senhor Jesus diz, não. Só o Senhor é que tu deves adorar. E a partir do facto de dizeres o grande proprietário é o Senhor, então podes relacionar-te com as coisas à nossa volta. No final desta série dos 10 mandamentos, e vamos voltar a entoar aquele hino que cantámos há pouco, haveria muita coisa para dizer. Eu sei que é uma maneira, se calhar, muito abrupta de terminarmos o nosso estudo. Vamos continuar a falar sobre estas coisas. Algumas pessoas têm vindo comigo. Vamos continuar a falar sobre estas coisas. Mas certamente uma das coisas fundamentais ao terminarmos os 10 mandamentos é dizermos que Cristo é a nossa origem. Cristo é o nosso caminho. Cristo é a nossa finalidade. Obedecemos aos mandamentos porque fomos libertados por Cristo. E porque nessa obediência aos mandamentos nós temos a resposta de amor que Ele nos pediu. Obedecemos a Cristo porque amamos Cristo. Descansamos no Seu amor por nós, para lhe podermos responder também amor. Estamos contentes em Cristo e queremos estar ainda mais contentes. Sabem, é por isso que o céu existe. Sabem que o céu existe. Nós no céu não vamos deixar de ser criaturas. Mas nós no céu vamos ter uma coisa que permite aquilo que aqui nós não conseguimos. Nós no céu o que é que vamos ter que continua, que aqui é interrompido? Nós vamos ter o tempo para continuamente nos contentarmos mais em Cristo. No céu nós vamos ter a eternidade, porque continuamente a nossa capacidade de estarmos contentes em Cristo não vai terminar. Por isso pedimos que nos contentemos em Cristo já. No final nós vamos ter o período de perguntas e respostas, todos aqueles que o quiserem usar, fiquem. Não vamos levar muito tempo. Eu vou pedir aos irmãos que logo depois de entoarmos o último hino e de fazermos a oração final, aqueles que não têm interesse em ficar no período de perguntas e respostas, possam usar o hall a entrar, lá atrás, mas queria apenas dizer isto. Se alguém durante esta série de mensagens sentiu que quer sentir estas coisas acerca do Senhor Jesus, mas ainda se debate com isto e quiser conversar comigo acerca do assunto, eu estou disponível. Estudámos os 10 mandamentos porque amamos Cristo. Não estudámos os 10 mandamentos para convencer Cristo a nos amar, mas estudámos os 10 mandamentos porque queremos obedecer àquilo que o Senhor Jesus pede. Que Ele nos ajude.